Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? Isso mesmo! Temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Ija, Yasley, Big Z, LCN, Be Crazy, Marisa Bragança, Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica par dos nossos programas. Você é o Ministro da Cultura. Mas ok, você escreve. Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murat Nimiteko Sawe. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui, na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online.
que isso é violência. Pra mim, malela uiva namore. Mi malela uiva na. Mi malela uiva namore. Da orinta, da orinta. Mi malela uiva na. Da orinta, da orinta. Mi malela uiva na. Minhas senhoras, maus senhores, cordiais saudações, muito boa tarde. Voltamos para mais uma edição do programa Você é o Ministro da Cultura, que é transmitido aqui no seu canal de primeira, onde fitinas não passam geração 21, que é apresentado por Delmax de Meca. Quem está a capturar imagem é o Elvis Star Amanzi. John Limo Quetayene está a assistir o programa, a edição de hoje. E também está lá aquele meu puto Wayne Ronaldo, né? Está a assistir o programa. É, entramos com essa música. É Laurinda, né? Sim, sim, sim. Laurinda. Estou a pedir para fazer a capela da Laurinda, só para a Laurinda ter aquela coisa lá em casa, saber que o MC realmente fez a música para mim. Vamos à música. É Laurinda, né? Sim, sim, sim. Exato. Mana nenhola homalelo kiva mamô. Mwana haneni ola homalelo kiva papo. Wira kete konete ya, wira kine konine ya, wira kiho konire ya. Laurinda vose, tamifa serisu purke. Laurinda vose, tamifa serisu purke. Warisi somi wa kingweria, suela ni wire violencia. Wakula ora tare, wakula ora tomala. Wakula ora toma, ni malela uiva namore. Ni malela uiva. Espera aí! Wakula, é wakula ora? Sim, todo momento, né? Toda hora. Toda hora, né? É. Dar o quê? Dinheiro. É. Toda hora, ligações. É. Estás aonde? É. Ah, epa, então, vamos se matar. Vamos se matar. Altar. Mas não és um gajo cacata, não. Eu não, não, não. É? Como assim? Como assim? Toda hora, você como é que procurou Laurinda se não tinha as capacidades não, de toda hora lidar? Se falei de Laurinda, é um exemplo. Ah, é um exemplo. Sim. Ok. Sim. Agora, como te chamas? Diniz Monossiva. Diniz Monossiva. Altamente. Monossiva significa o quê? Sim, esse nome Monossiva. É. Até parece um pouco estranho, tá vendo, né? Parece um pouco estranho. Sim. É estranho. Oh. Sim, mas o nome foi dado quando eu era criança. Monossiva? Monossiva. É. E quando eu procurei saber com os meus pais, eles falaram que aos dois, há três anos, eu comia muito. Ok. Eu não escolhia nada. E só tendo malhado Monossiva? Tudo que eu encontrava, tudo que me dava, para mim era... Normal. Doce. Sim, sim. Então, chegou um tempo, eu caí doente. Ok. Então, as pessoas, vizinhos, não sei, quando vinham me visitar, quando levava uma coisa, quando chegava ali, primeiro perguntava, a Monossiva, olhe lá, neta, saí. Ok. A Monossiva, riuowe. Yeah. É aí onde saiu esse nome de Monossiva. Monossiva. Sim, o próprio meu nome o é mestre Deus. Que não escolhe nada, que tudo para ele é doce. É doce. Hã? É verdade. Então, como é que sai das comidas para a música? E deixa muito tempo. Eu gostava de dançar. Ah, gostavas de dançar? Sim, porque há muito tempo eu era um bailarino. Ah, foi um bailarino no passado. Sim, sim. Ah. Ok? Sim, então foi dali. Porque há muito tempo eu dançava músicas de dono. Mardarel, não sei o que. Ok, ok, ok. Eu disse. Ah, bailava Kuduro. Kuduro, sim. Okay. Realtor. Uhum. Não sei o que. É, para muitas músicas. Exato. Então, num tempo pensei, eu estou a dançar músicas de dono. Uhum. Será que eu não sou capaz de fazer própria a minha música? Uhum. Na verdade, foi aí mesmo onde eu criei a minha iniciativa. Comecei a fazer música, comecei a dançar as minhas próprias músicas. Daí, deixou de bailar as músicas do Rei Elder, o angolano nesse caso, os Pai Dizes aí e os demais, começou a fazer suas próprias músicas. Exatamente.
Kuduro também? Não, não. Agora mudei, estou na área de Marrabenta. Ah, Marrabenta. Sim, sim. E como é que surgiu essa paixão pela Marrabenta? Sim. Eu dançando músicas de Rei Elder. Eu escutava muitas músicas de Mardashi de Minguana, aqueles maputegos. Ok. De Minguana, Uacimbo, okay. Dapacil. Ok. Até cheguei um tempo de começar a dar o gostar músicas de Mapermuda. Ah, estou a pedir para voltar a dizer isso. Acho que as pessoas não estão a ouvir lá em casa. Primeiras músicas que você escutava são músicas do... Xidi Minguana. Ok. Uacimbo. Ok. Tabasil. Ok. E posso falar o quê? Mapermuda e Mr. Bau agora. Mr. Bau agora. Ah, sim. Esse Mr. Bau veio agora. Ah, não tinha sido mencionado. Me esquecia na mente. Ah. Sim. Dessas músicas que você mencionou, dos artistas mencionados, conheces música de algum artista dos mencionados? Uma sim. música que você sim, pode sim. cantar? Sim, sim. Quem? Mas cantar não é de conseguir. Porque a língua que eles cantam é muito diferente com a minha língua. Okay. Por exemplo, os maputecos, já soubemos que ele canta um pouco. Diz lá, já sabes, não, pode dizer já soubemos. Sim, como já soubemos, sim, já soubemos. Não, já... não pode dizer, já soubemos. Sim. Sabemos com quem? Eu não sei nada, mano. Ok. Então, os maputecos cantam com Xangana. Ah, canta um pouco Xangana. Sim, língua Xangana. E eu não percebo língua Xangana. Ok. Sim. Tem o LCN também que faz Marrabenta. E um artista que admirado por muitos fazedores de música nortenha. Penso que também conheces. Conheço muito bem. Qual a tua relação com ele? Eu e ele sim na Marrabenta. Exato. Não tenho nenhuma relação com ele. Não são amigos? Não lhe conheces? Não. Se conhecer, podemos se conhecer. Apenas não são amigos? Não somos amigos. Ok. E ele me conhece como um adversário dele na música. Adversário como assim? Adversário na música. Ah, ele faz Marrabenta. Ok. Como você faz Marrabenta e ele sim faz Marrabenta, consideram-se adversários? Sim. Por exemplo, o Elcien na Marrabenta, uhum. quando ele está no estúdio, quando lança uma boa música, né? Uhum. Vem um monossílaba. Primeira coisa, tenho que perguntar, quero ver o trabalho que fez o grande homem Elcien na Marrabenta. Ok. Eu ouço. Exato. Está vendo, né? Exato. Com a mesma coisa, ele também, quando entrar no estúdio, procura saber. O monossílaba não lançou uma. Não! Espera! Elcien já perguntou saber das suas músicas. Tipo, monossílaba não lançou música nova aqui? Sim, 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 sim. Mas tem. Não estás a papear aqui, não? Não, não estou aqui para mentir, não estou a falar a verdade. Elcien já chegou no estúdio procurar saber se monossílaba lançou novas músicas. Elcien, até. Estou a pedir para tirar óculos. Dizem a verdade. Exato. Hein? Elcien? Sim. Há um ano atrás, eu estava num estúdio e Elcien me encontrou lá. Que estúdio é esse? E... No Jotau. No Jotau, ok. Sim. Ele estava a gravar aquela música de Sempre Azul. Ok. E aquela música Sempre Azul era a minha música. Não! A música do Elcien, Sempre Azul, essa, né? A mesma. Rogo Rolo, Sempre Azul. Sim. Só o que... Como é que era a tua música? Como é que saiu das suas mãos e caiu nas mãos do Elcien na Marrabenta? Sim. Eu queria fazer uma música com a mesma melodia. Só os tecers é que são diferentes, mas a melodia é a mesma. A música que você queria fazer antes? Sim, eu cantava assim. Moçambique, ela foi moça, eu rero cala. E como é que Elcien soube que você queria fazer uma música sim. do gênero e ele transformou para sim, Sempre quando... Azul? Quando eu estava a cantar aquela música... No J.U. nesse caso? Sim. Ele gostou.
Ele estava no Jotau? Estava lá mesmo. Presenciou Jotau a produzir a música? Sim. Nesse tempo aí, não foi o Jotau a produzir essa música. Eu tinha a minha instrumental. Ah, ok. Só ia captar a música. Sim, sim, sim. Porque a instrumental, quem trabalhava era o Amando Trepa. O Amando Trepa, ok. Sim, ele fez instrumental. E nesse tempo, ele estava um pouco ocupado. Nesse caso? Posso falar há 2, 3 anos atrás, porque eu estou há 4 anos na carreira. Ok. Sim. Sempre Azul faleceu quando? Sempre Azul... Epa, não posso mentir. Não estou aqui para mentir. Só estou a falar aquilo que aconteceu. Mas foi 2019? 19, 20, né? Ok. Sim. E a música sua? E a minha música eu fiz em 2019, no fim de 2019. Ok. Sim. Mas aquela música, quando o LCN fez aquela música... Exato. E ele é um colega meu. Ok. É um amigo. Todos nós somos... Ele pediu permissão para fazer a música com a sua melodia ou não? Pediu. Ah, pediu? Sim. Ok. Gostou das melodias? Ele gostou da forma que eu estava a trazer a mensagem, da forma que eu estava a cantar. Ele disse, oh, Mona, gostei dessa vibe, mas... Quero fazer uma cena assim, muito diferente. Ok. Mas já sabemos que... Aliás, se o povo já sabe que o LCN é rei do Norte, na área de Marrapeta. Ok. E eu não poderia proibir... E o Mona reconhece? Eu reconheço. Ok. E eu não poderia lhe proibir o meu rei. Ok. Sim, sim. Então, agora percebi. A música Sempre Azul não era tua. Não. Apenas as melodias usadas na música Sempre Azul... É que eram minhas. É que foram suas. Altamente. Ok. Agora, já tem quantas músicas? Eu tenho 16 músicas. 16 músicas. Quantos vídeos já gravados? Tenho 8 vídeos. 8 vídeos. Ok. Como é que avalia o estado atual da música? Avaliar como assim? Como é que olhas o progresso da música? Aqui no Norte, a área da música dá um pouco assim, caída, dá a ver, né? Por quê? Dá a ver que... Não sei se os culpados são os próprios cantores, ou se são os mais-mais. Posso falar os mais-mais por quê? Já sabemos que... Esses mais-mais são quais? Já que você falou dos próprios cantores e agora está a falar dos mais-mais. Mais-mais são quais? Produtores? O Ministério da Cultura. É o Ministério da Cultura. O ministro, o presidente. É, é o Ministério da Cultura. Ok. O Ministério da Cultura não sabe motivar os cantores. O Ministério da Cultura não sabe motivar os cantores. O que seria motivar os cantores, no seu ponto de vista? Sim. Por exemplo, eu, como estou aqui, né? Exato. Ministro da Cultura. Exato. Eu, sendo ministro da Cultura, okay, eu poderia trabalhar muito mais na área da música. Como assim? Eu poderia trabalhar muito mais com os novos talentosos. E como é que você iria motivar esses novos talentosos? Yeah. Por exemplo, aqui em Nampula, temos muitos talentosos que são esses novos, que não são conhecidos. O grupo de Malta Lil Wayne. Não, não podemos falar de Lil Wayne. Lil Wayne está em outro nível. Ah, já não é talentoso? Lil Wayne é um talentoso, mas está em outro nível. Ah, não podemos comparar com outras pessoas, com crianças como nós. Ah, Lil Wayne não é criança? Não, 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 não. É o mais velho? É mais velho. Mas ok, depois vamos falar um pouco de Lil Wayne, mas vamos lá continuar. Sim. E eu, sendo ministro da Cultura, poderia trabalhar muito mais com os novos talentosos. Ok. Por exemplo, e mesmo nas TVs, okay, são convidados mais famosos. Ah! Porque assim você é famoso? Não sou! Hein? Tô a vir aí, tô a vir. Sim. São convidados mais famosos. Ok. Nos Jones Grande, são convidados. Os novos, aliás, os famosos. Os famosos, ok. Por que não convidar um famoso e aquele puto que está a seguir? Que é novo talentoso. Ok.
É para o quê? É para motivar aquele que está a vir, aquele que está a nascer. Exato. É para motivar. Quando esse famoso cai, para ficar a representar esse que está a vir. A representar coisas boas esse sim, que está a vir. Sim. Ok. Sim. Mas isso não está a acontecer. Vamos ver. Então isso tudo, toda essa culpa recai ao Ministério da Cultura. Sim, sim. Esse é o ponto de vista esse? Sim. Ok. Agora, eu disse que ia falar um pouco de Lil Wayne, né? Porque vocês também têm uma relação. Você e Lil Wayne parece que são amigos. Mas aqui não vamos falar, não vais falar de Lil Wayne como amigo. Porque não vais engraxar aqui, né? Se engraxares, nós vamos cortar. Porque nós falamos sobre verdades. O Lil Wayne não é meu amigo. Apenas é meu colega. Ah, Lil Wayne não é seu amigo? Não é meu amigo. Lil Wayne é meu colega. Seu colega, como? Sim. Ele é um cantor do Norte. Há quem diz que Lil Wayne não canta nada. Concordas? Não concordo. Por quê? Essas pessoas que falam assim, eles não sabem explicar ou não sabem falar. Espera, essas pessoas que falam que Lil Wayne não canta nada, não sabem explicar, não sabem falar. Como sim. Assim? Eles poderiam falar que, epa, coisas que faz Lil Wayne ou que faz Lil Wayne, não gosto. Ah, então? Não é falar que Lil Wayne não canta nada. Isso está errado. Ok. Para ti, Lil Wayne canta o quê? Para mim, no meu lado, Lil Wayne é um artista. Para ti, Lil Wayne? É um artista. Faz que tipo de arte? Não, é um artista que traz músicas que gosta ao povo de Nampula. E não só o povo de Nampula. Todo o povo em geral. E você gosta das músicas do Lil Wayne? Gosto. Conheces alguma música do Lil Wayne? Sim. Podes cantar uma música? Posso. Não aquela que você escreveu para Lil Wayne, porque eu ouvi que você escreveu uma música para Lil Wayne. Não, isso é mentira. Hã? Isso é mentira. Você não escreveu aquela música? Minha vez. Hã? Não, minha vez. Não. Hã? Não. Ok. Conheces música do Lil Wayne? Sim, sim. E você disse que as pessoas que não estão a gostar da música do Lil Wayne é porque não sabem o que estão a perder. Sim, sim. Sim. E também sabes músicas do Lil Wayne? Sei muito. Canta? Aham. Give a música mal a Lil Wayne, give. Há uma mapeada. Vamos lá fazer o seguinte. Pegares uma música de Lil Wayne, cantares, se a música, vamos lá supor, se a música fosse cantada por si, como é que seria? Ok. Há uma música que ele fez, aliás, que ele cantou, ele faz assim. Tio Antônio, Horiaka no Mikina Hawa. Tio Antônio, Horiaka no Mikina Hawa. Essa música é uma música que traz mensagem. E aquela música, poucos escutaram, não se interessaram com aquela música. Só querem... Muikishike Patani. Sim. Mal! É para cantar Muikishike Patani? Sim, se estamos a falar de Muikishike Patani, ele não está a falhar. Não, é para cantar aquela música. Vamos lá supor, na voz do Mona. Sim. Epa, essa música eu não vou conseguir cantar. Muiki Shikem Batani. Muiki Shikem Batani. Eu também chorava assim mesmo em 2005. Chora. Chora, então é minha vez. Comias batata, eu também chorava. Eu também. Ok, estamos na reta final do nosso programa. Queremos agradecer por estares conosco, por fazeres parte do nosso programa. E reservamos este momento para venderes o peixe, para deixares as últimas considerações, beijos e abraços, contactos para shows e mais. Sim, primeiro começo com o contato de shows. Ok. É 84-19-56-118. Repito mais uma vez. 84-19-56-118. Modo dele é 86-90-25-720. Ok. Beijos e abraços. E mando beijos e abraços para minha secretária,
que sempre que ela escreve meus beats. A Dona Márcia. Laurinda? Não, não. É Márcia? Não. É Márcia da Jacinta. Ok. E... aquela que aparece nos meus vídeos lá? Sim, sim, sim. Que depois apaixonou-se por ela? Não, isso é mentira. E, não até... fui eu que disse. Não. Até eu ouvi. Muitos falam assim mesmo. Ah, Mono Silva, está a fazer aquilo ali. Acho que vai acontecer aquilo que aconteceu em Mr. Bau com... Ei, quem é aquela? Aliloca. O Aliloca. Ok. Epa, nesses dias não estou a ver bem como, é, como eles estão, mas não. É mentira. É mentira isso aí. Ok. Apenas ela é a pessoa que escreve meus vídeos. Ok. Ela é a pessoa que faz cenário dos meus vídeos. Ok. Por isso que eu mando beijos para ela. Ok. Do Canimambo, obrigado. Ok. Agradecimentos? E agradeço os meus produtores. Ok. Porque trabalho com muitos produtores. Ok. E primeiro começo com Dulas Black. Ok. Dulas Black, Delcy Trama Boy. Ok. E Sandy SMS. Ok. E Shade, que sempre me ajuda nos vídeos. Exato. É a pessoa que edita meus vídeos. Ok. Eu digo muito obrigado. Ok. E meus amigos, Mambir. Aquele Jona. Teu amigo Lil Wayne. Yeah, o grande Lil Wayne, o rei de Nampula. Eu digo muito, muito obrigado. Não é rei de Namicopo, não. É rei de Nampula. Não, não é de não. Até posso olhar o rei de Moçambique. Ah, Lil Wayne. Porque o Lil Wayne já é conhecido. A nível nacional. A nível nacional. Ok. É tudo? Para mim, é tudo. Ok. Queremos agradecer mais uma vez pela presença. Dizer que volte mais vezes. Assim que tiver algum trabalho novo, estamos aqui de portas abertas para recebê-lo e para mostrar os seus trabalhos. Muito obrigado, irmão. Então, obrigado. Aqui é a nossa casa. Sim? Só uma pergunta de insistência. Exato. Visto que o mercado atual está a ser agredido por vários vítimas, ele okay. É um fazedor da marrabenta, okay. Como é que se sente? Será que não vamos perder a identidade? Ok. Acho que a questão chegou. A questão chegou. Então, penso que... pode fazer de novo. Moçambique atualmente é agredido por vários ritmos. Talvez seja o crescimento cultural. E o Mono Silva como fazedor da marrabenta. Não estaríamos a perder identidade. Muitos já se engajaram num determinado ritmo e fugindo da marrabenta. Sim. O meu ponto de vista... nós que somos moçambicanos, estamos a perder muito a nossa cultura. Ok. Muitos querem fazer afro. Ok. Muitos querem fazer kisompa. Uhum. Muitos querem fazer amabiano. Uhum. Até arambi. Uhum. Esses ritmos não são ritmos moçambicanos, não são ritmos moçambicanos. Por que que não fazer um tradicional? A questão aqui, Mona, é... com essa imersão, com esse surgimento, com esse aparecimento de novos estilos musicais, será que o estilo que fazes, que é uma marrabenta, não estaria em extinção, não está em perigo de desaparecer? Está. E o que se pode fazer para recuperar? Sim. Isso é aquilo que eu falei logo no princípio. Que eu disse, se fosse eu, sendo ministro da cultura, okay. Poderia trabalhar muito mais na música. Ok. Por exemplo, um Mona é um moçambicano. Ok. O muito mais é do norte. Ok. Se eu faço uma rabenta porque é um ritmo moçambicano. Ok. Eu não vou querer fazer um afro. É Moçambique. Ok. Não temos essa cultura de afro. E como é que irias tratar os artistas que fazem gêneros diferentes, além do gênero habitual, esse, nesse caso, além da marrabenta? Como é que irias tratar esses artistas? Malta Lil Wayne aí, que hoje fazem rap, amanhã fazem afro house, outro dia te traz amapiano, outro dia panza. Escutamos música dele recentemente. Nosso amigo, tudo bom? É panza, outro dia, é normal te trazer trap. Qual seria o tratamento desses artistas? Sim, no meu lado, o tratamento desses cantores, desses músicos,
Eu, sendo ministro da Cultura, poderia chamar, fazer uma reunião. Ok. Que irmãos, estamos a ir longe. Ok. Estamos a entrar num caminho que não é. Ok. Fazer com a Saquaça, já sabemos que com a Saquaça, a Moçambique não existe. Ok. Vamos fazer aquilo que é o nosso ritmo. Mas como em Moçambique, como falamos, como em Moçambique, como aqui no meu país, e na área de cultura, é um pouco fraco, vou falar assim mesmo. Uhum. Por isso é normal um cantor cantar 5, 10, 15 anos sem ser conhecido. Ok. Ok, eu já entendi. Eu não sei se percebeu. Então, queremos agradecer mais uma vez a você que estava conectado ao nosso programa. Você é o ministro da Cultura. Dizer que a edição de hoje estavam na companhia do Delmax de Meica, Elvis Taramanzi, John Limo Quetayene. Queria falar de Lox da Silva, mas também Lox da Silva é nosso. Wayne Ronaldo. Então, está coadjuvar o programa Agonia Limitada, transmissão Geração 21. Queremos agradecer, estamos gratos mais uma vez pelo carinho da vossa audiência. Sigam as nossas plataformas digitais, Facebook, YouTube, Instagram, Geração 21. Sigam minha página Delmax de Meica. É monossiva, né? Diniz Monossiva. Diniz Monossiva. Monossiva. Altamente. Fiquem com mais uma música do Diniz Monossiva. Lista Monossiva, né? Yeah. É tudo. Yeah, obrigado. Nakanyuma ikombela kanyuma mulopana rokaria kana mulopana uikumeke makura unana makura bali bandaba skitteliwa muriba ora rokaria kamuna haya muriba onyunya walimbao felicia kinro tumekuosa e paranyuo felicia kinro tumekuosa e paranyuo munka sirimi vatu ni okinimo ikala pani Imana miyo wa mwana Ukala kaka yuko teleni Munga siri miwatuni Okihimu hikalapani Okimana miyo wa mwana Waroro melano musinyo Ukala soka hotelana Ukala soho lupatana Ukala soka hotelana shuru Ukala soho lupatana Ukala soka hotelana Ukala soho lupatana Okala soka hotelana shuru Okala soho lupatana Amusaka mifulele ni mikomu irakirelani Ashipatane akakulele ni mikomu irakirelani Amama ya nikilela Apipi ya nikilela Atiyu ya nikilela Onro wenyu omoroni Munga sirimi watuni Okihimu hikalapani Okimana miyo wa mwana Waroro melanyo musinyo Okala soka hotelana Okala soho lupatana Okala soka hotelana shuru Okala soho lupatana Okala soka hotelana Okala soho lupatana Okala soka hotelana shuru Okala soho lupatana Akita Dimish monosiva Oripa kirotuna Kaya ringwe kinari ngunya Heka Ukala mulopona uikumeke makura Unaona makuwa vali batava kiteliwa Muripa Até outros falam que eu sou o namorado de Márcia Fecha a boca minha irmã Mano Aquela é minha amiga Ukala soka hotelana Ukala soho lupatana Okala soka hotelana shuru Okala soho lupatana Okala soka hotelana Okala soho lupatana Okala soka hotelana shuru Okala soho lupatana Okala soka hotelana Okala soho lupatana Okala soka hotelana shuru Okala soho lupatana Okala soka hotelana Okala soho lupatana
Ocala so kautelana choro Ocala so holubatana. What's wrong and why you never said you felt that way? Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? Isso mesmo! Temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Ija, Yasley, Big Z, LCN, Big Crazy, Marisa Bragança, Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica a par dos nossos programas. Você é o Ministro da Cultura. Mas ok, você escreve? Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murat Nimiteko Sawe. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui, na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online.